Cara, esse Lil Dark é muito inconveniente, né, mano? Tipo, eu gosto de tudo, Dark, mas das vezes eu tô chato pra caralho, hein, mano? Na moral. Eu acho que é a sua idade, mano. Quando você ser mais velho, tu vai entender o que eu tô falando. Tudo bem, mano. Você só tem 14 me anos. mijar. Tu É tranquilo, porque você vai ter um Não pouquinho se mais maduro. mija! Não se mija, vou ter que limpar! Não se Você mija! caiu com meu óculos! Você quebrou meu óculos? Que eu quebrei? Seu óculos tem tátil! Tá com Seu filho da puta! Você se preocupa com o seu óculos em vez de mim? Óbvio! Sua arrombada! Meu óculos foi caro! Eu tô planejando uma live alcoólica. Eu, Greninja LOL, Yula LOL e Amiga, Doce Chubuca. Beleza? Amiga!